Salve, salve amigos da WBO TV, aqui quem vos fala, WBO, falando diretamente do Memorial da Resistência, aqui em Mossoró, cara. Esse Memorial da Resistência, ele mostra algumas imagens aí do Lampião e sua turma, né, e seu bando de bandidos, mas eles não fazem a nostalgia como se vê por aí, né, como se vende por aí. A nostalgia de que Lampião era bom, que Lampião tirava dos ricos e dava pros pobres. Não, aqui a nostalgia é diferente. É, Lampião, ele pediu, né? Escreveu uma carta para o então prefeito aqui de Mossoró na época, dizendo que se não desse aí 400 contos de réis, o que equivaleria hoje em reais, 20 milhões de reais, Lampião invadiria Mossoró. E assim, o prefeito disse, não vou pagar nada não, pode vir, venha quente que eu tô fervendo. E assim o grupo de Lampião veio pra cá, cara, desembestado, com sede de sangue, né? Porque Lampião não gostava de ser contrariado, né? Então quando ele chegou aqui, meu amigo, já tava esperando aqui a população de Mossoró, liderada pelo prefeito e pelo padre da cidade. Meu amigo, peia pra 10, Lampião comeu sozinho. Foi a única derrota de Lampião. Foi a única derrota de Lampião durante todo esse tempo de cangaço. Foi aqui, né? E a que ceifou sua vida também. A última, né? Mas, e aqui eles fazem esse memorial homenageando o povo de Mossoró, que lutou fortemente para se libertar do cangaço. Aqui temos Lampião desse lado, aqui temos Maria Bonita, aqui o cangaceiro Juriti, aqui Maria Bonita novamente, soldado Volante, e esse aqui é... Quem é tu, cara, mesmo? Faz tempo que eu tô morando aqui no Rio Grande do Norte. Eu era lá do Ceará. E aí? Aí lá tava ruim de emprego, aí aqui eu tô trabalhando aqui. Trabalhando de quê? Ah, você não me pagou não. Pastorando aqui. Pra filmar. R$5. R$5 a filmagem? É pra me deixar você filmar. Não, pois não deixe não. Bom, você já filmou? Aí tem que pagar agora. A pagar ou pagar? Pagar. E se eu não pagar? Eu recebo Pix. Ah, tudo melhora com Pix, né, cara? É. Depois passa o troco aí no Pix. Tá bom. Vai, faz primeiro o troco aí. Eu vou fazer R$100 pra tu. É 5? Me manda 95 aí logo. Tá bom.